Olá meus web espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo vamos fazer aí mais um gameplay de um jogo do Freevee. Então tá, já tá até virando uma série aí já, o que tem de bom no Freevee. E agora a gente tá com um joguinho aqui chamado Little Well, tá? É um jogo que eu achei, até me surpreendi assim, com o jogo. Para um jogo de navegador é muito bom. Tá, um jogo de puzzle. O problema é que é muito curtinho, tá? Então com poucos minutos você pode fazer final aí no jogo. Então vamos começar aqui a nossa aventura. Aqui eu vou olhar lá do outro lado para ver como é que tá aqui o dispositivo de controle aqui. E vou ter que fazer isso. Tá, vou ter que fazer isso aqui na parte de cá. Me parece que é agora que eu vou entrar dentro desse, não sei se é um trem ou o que que é isso aqui. Isso aqui é aqui? Opa, agora foi. Agora foi, moleque. Vamos ver o que vai acontecer. Lembrando que se vocês quiserem jogar, é só acessar aí freevee.com. Aí pesquisei por Little Well. Ou seria Little Will? Acho que é Little Will. Não, não é Little Well, não. É Little Will. Agora aqui, vamos ver o que a gente tem que fazer aqui. Acho que deu, acho que deu. Vamos ver. Continuando a jornada, caiu.
um puzzle, um jogo de puzzles. Tem que ir descobrindo as coisas. Ah tá, lembrei. Tem que deixar tudo retinho aqui. Aê! Liberamos os amigos, será? Soltou? O gerador elétrico principal. Ô louco. E agora, velho? Não tem mais outra opção aqui pra gente clicar, vamos ver. Será que vai puxar o fio? Ah, desligou. Agora sim. Agora vai, hein? Vamos ver. E agora? Gente, tô perdido aqui, gente. Ah, tá. Ué, será que já acabou? A cidade e os robôs vivem novamente. É isso mesmo, acabou. Olha só que simplicidade de jogo. É legalzinho, mas é muito curto demais. Quanto tempo foi? É muito pouco tempo para concluir aqui. Acho que aqui não marca a gravação. Mas...
10 minutos, pessoal. 10 minutos de gravação aqui do gameplay já acabou. Ah, é, mas valeu a pena. Legalzinho aí. Então, se você quiser acessar, acesse o freeview.com se quiser jogar o jogo. Muito curto, mas... É, se estiver aqui pela primeira vez, se inscreva no canal. E se já é inscrito, deixa o seu like aí pra reforçar. Então a gente vai ficando por aqui e até o próximo vídeo. Falou!